Teixeira. Boa tarde, Léo. Parabéns aí pro Patrick. A Organização Mundial do Boxe nomeou o brasileiro Patrick Teixeira campeão dos médios ligeiros. O Patrick tinha conquistado o título interino no sábado. Hoje ele se tornou campeão porque o mexicano Jaime Munguia abdicou do cinturão para mudar de categoria. O Patrick é o quinto pugilista brasileiro a conquistar um título mundial. E para começar, ele é o quinto boxeador da história do boxe brasileiro a conquistar um cinturão da Organização Mundial de Boxe. Não é à toa que Patrick Teixeira foi recebido com muita festa em Santos. Você quer o reconhecimento do trabalho, né? Então a gente fica feliz e fica muito contente com tudo isso, né? Durante o percurso, o boxeador brasileiro que conquistou o mundo aproveitou para voltar no tempo. Na verdade, a gente nunca imagina que isso ia acontecer, né? A gente sonhava assim, mas nunca achou que ia se tornar realidade, né? Não tem a menor dúvida, tá certo, que é um orgulho para o nosso país, tá certo? Muito, muito orgulho. E você assistiram a luta, viram o preparo físico que ele tem, o Patrick. Patrick foi uma pessoa, assim, um atleta muito disciplinado, muito delicado.